Muito boa tarde, André. Tudo bem com você? Depois da vitória do Brasil diante da Costa Rica, acredito eu que você também sofreu aí em solo russo, né? Olá. Olá, Luciana. Um abraço para você, para Amanda Marinho, para todo mundo acompanhando a TV Aparecida, acompanhando o Brasil Esportes. Pois é, acompanhei aqui em Sochi, no FanFest, junto com os torcedores brasileiros, também torcedores de outros países. Segundo tempo, assim, um silêncio absoluto. A gente só via a narração em russo do telão do FanFest. As pessoas apreensivas com o jogo. No primeiro tempo, até que as pessoas ainda esboçavam uma tranquilidade, porque via-se que as coisas poderiam acontecer a qualquer momento. Mas no segundo tempo, quando os minutos foram passando, as pessoas já foram até batendo um desânimo. Mas aí os gols apareceram nos minutos finais, com muita emoção. Primeira vitória da seleção brasileira, tomara que tire essa ansiedade que a seleção tinha, né? A ansiedade da estreia e depois a ansiedade da primeira vitória. E agora qual vai ser a desculpa, né? Qual vai ser a próxima ansiedade da seleção brasileira? Ansiedade pela segunda vitória, pela classificação? A gente viu que essa ansiedade está fazendo mal para a seleção brasileira. Vitória por 2-0 em cima da Costa Rica sofrida e que deixa muitas lições para o jogo da próxima quarta-feira em Moscou contra a Sérvia, Luciana.